Para onde vamos agora? Preparado.
ogro? Aqui? Quem fez esse lugar? Uau, dá pra entender por que a mamãe quis esse lugar. De fato. O Sindri sabe que o Movicel dele tá preso nas raízes aqui. Duvido. Então como vai funcionar? Não importa. Isso é fumaça? Para trás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa! Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você. É tudo. Me sigam. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. A gente vai para outro reino? Você vem junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Vamos usar isso. Greifar! Não dá. O Sindri disse que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. E irritantes, com base nos dois que conhecemos. Também. É só girar isso. Ali.
O templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Sabe, a gente conversou com a Serpente do Mundo. É sério? É só exagero. Eu sou bom com línguas, até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah, deve ser solitário. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Está olhando? Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera, não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes. Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Templo de Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr o usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Virem à direita, no fim das escadas. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Liosta. Deu certo. O que a gente está fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Para começar, levante aquele eixo. Isso. Agora bote de volta no lugar. Realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relíquias. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso,
desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso. Ficou perfeito. Pode subir. Já estamos prontos. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça. Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. É aqui? Que escuro. Esse templo está adormecido, submerso há quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar.